Olá, seja bem-vindo ao canal. Já vai deixando. Thank you.
Opa, opa, segura, moleque. Segura. Opa, vamos, volta aí de novo. Tá parecendo barata tonta aqui no rali. Conhecer a pista, ó. Ó. Vai aprendendo aqui com o motor, ó. Chegou na curva, para de acelerar, vai só no controle, ó. Vai só na manha do gato, ó, fazendo a pista e agora acelera, com a potência, ó. Para de acelerar, vai na manha do gato fazendo a curva aqui, ó. Ó, ó, piloto de fuga. Vai vendo só. Ó, parou de acelerar. Opa! Uma escapada agora. Ó, entrei pesado. Acelerador e volta de novo. Oh.